olhou lá pro Cléo, tá marcado. Ele tenta o toque mesmo assim, domina Cléo Silva. Pelo alto, pro Pedro Carbona, pintou mais um por cobertura, na trave! E a bola entrou! Gol! Bonito! A batida por cobertura do Pedro Carbona. Tá aí comemorando e agradecendo o gol. Pedro Carbona! Ele colocou. Cobrança foi boa, hein, Bona? Muito boa, Pedro Carbona. Segundo gol dele na partida, né? Passa a bola pelo William Magrão. Fael adianta pro Pedro Carbona no Novo Horizontino. Roberto foi lançado na saída do goleiro. Luiz Araújo girou, bateu. Passe do Fael pro Pedro Carbona. Condição legal do Roberto quando ele recebe já na área. Ele tá quase caindo pra dentro do time do Novo Horizontino. O cruzamento vem na área. Novo Horizontino chegando. Toque de cabeça. A bola sobrou! Gol! Olha o Novo Horizontino chegando, Michel. O cruzamento pro Pedro Carmona. Vai sair o gol. Bateu bonito! Gol! É do Novo Horizontino, Pedro Carmona. Ele domina. Olha a posição do goleiro. E de pontinha de chuteira, toca por baixo ali do Daniel para fazer 1-0 e vai pro abraço com o Cléo Silva. Bola acaba subindo ali com o Luizão. Michel tocou, Pedro Carmona, e vai de chapéu de novo. Tá distribuindo. Chega o Michel, passa na frente. Oh, que é isso? Pedro Carmona chapelou de novo. O oh, que é isso? Vamos, chapéuzinho. E vem de novo aí o Pedro Carmona. Bom lance, vai bater pro gol! Gol! Pedro Carmona pode abraçar e comemorar! Pedro Carmona levantou no meio, passa o Rodolfo na trave, a bola do Jesse. Pegou meio desarmado o time de Diadema, o Água Santa. Olha que belo toque do Pedro Carmona e a falta foi marcada. No estilo ele fez o toque. Marcação do Guilherme Wailon, Náutico recupera. Pedro Carmona. Olha o passe do Carmona de letra. Enjoado esse Carmona, hein? Vamos acompanhar esse ataque do Náutico. Bola do Marcos Vinícius. Pedro Carmona, chute cruzado. Gol! Pedro Carmona faz a festa da torcida alvirrubra aqui na Arena Pernambuco. Passou do Patrick, ainda Isaldo. Passe no meio, Pedro Carmona, giro! Gol! De novo ele, Pedro Carmona, camisa 10. Girou pro gol, Pedro Carmona.
Domina essa bola, faz o giro, Luiz Araújo. Deixa lá, Pedro Carmona. Se entra essa bola, esse é um outro golaço. Partiu Pedro Carmona com a canhota, mandou para a área, Jesse desvia, Enal! Recupera Eli Carlos, bonita jogada do Pedro Carmona. É Pedro Carmona contra o Saulo, partiu Pedro Carmona para a bola, gol! Pedro Carmona abre o placar no Frasqueirão. Zagueirão tá com tudo ali para não deixar o gol de empate acontecer. Só que o Novo Horizontino chega, Neneca!